Esse é o meu grande trabalho nesta altura, porque tenho tido o cuidado de falar com os jogadores e não quero que de facto isto possa ser contagioso, o entendimento que possa ser em relação àquilo que é o adversário, de nós somos os favoritos. E eu não considero que seja favorito em coisa nenhuma. Vamos defrontar uma equipa que foi a segunda classificada na Superliga Sérvia, uma equipa que nesta altura está também já a competir e está, portanto, em segundo lugar. Não creio que haja favoritismo aqui, porque estamos a falar de uma competição onde quem cá chega, chega por mérito, e nós devemos e temos que respeitar muito o adversário, sabendo que vamos ter um adversário forte pela frente. Agora, sabemos é aquilo que podemos fazer. E se nós tivermos esse cuidado e se tivermos a altura daquilo que podemos fazer, então, em si, somos difíceis de bater. É, de facto, muito importante. E nós tivemos o cuidado de contratarmos pouco, mas bem. Fomos ao detalhe naquilo que poderia ser o mais importante para nós preenchermos aquele que seria o plantel para atacar esta temporada, e de facto a experiência, a maturidade, a alta exigência competitiva desses mesmos atletas e também aquilo que já tiveram enquanto seu percurso, sendo também eles jogadores habituados a ganhar, dentro de uma matriz que nós tivemos o cuidado de o ano passado cultivar e conquistar aqui dentro. Portanto, identificam-se com aquilo que é a identidade da própria equipa. Ao dia de hoje nós sabemos que o Sporting de Braga é também já uma equipa muito apetecível e, portanto, dentro daquilo que foi o cuidado que tivemos para poder escolher e selecionar aqueles que seriam os nossos reforços, estamos satisfeitos porque nos vem acrescentar, de facto, alguma coisa, vem acrescentar valor, e esse valor pode ser mensurável por aquilo que é a qualidade individual dos jogadores, pode ser por aquilo que é a experiência, por os títulos que já ganharam. Há aqui uma série de fatores que nós consideramos e que entendemos terem sido determinantes para as escolhas que fizemos.